Ou de casa? É aqui que vende João deitado? O João já tá dormindo ou tá de pé? Já tá de pé, o danado, oh, viu? Beleza. Esperando o seu Chico chegar. Tá tudo bem? Chamaram nós, nós viemos correndo. Quer dizer, voando, né? Voando, né? Nós não tá corre, vendo? Nós voa. Porque senão o povo tá no seu pé. Não. No meu pé é difícil alguém pegar, viu? Eu dou uma ferroada que vocês vão ver. Tudo bom, Darcisa? Tá tudo bem, Chico. Eu vou só te virar um homem, que bem. Tudo bem, Chico? Graças a Deus. Então, Chico, eu vou participar do Revelando São Paulo. Ah, é por isso que a senhora me chamou aqui? É. Não era porque tava com saudade de mim? Não, porque tava com saudade também, Chico. Fala a verdade, olha, vai. Agora meu sabão de cinza é assim, ó. Líquido? Líquido, olha aí. Eu sei por quê. Ô, Chico, sabe por quê? Eu sei, a senhora vai falar, mas eu vou confirmar ou não. Então vai. Pra rende mais, né? Não, não, Chico, porque se eu for fazer isso daqui, secar ele, vai dar uma pelota daquela. Então, tô falando, rende mais? Ué. Assim rende mais. Rende mais, é, e a pessoa já tá líquida, a pessoa já usa, né? É, e não tem estrago, não tem nada, Chico, olha. Novidade, então, no pedaço. É, novidade, pedaço. Não, porque eu tô indo pro Revelando São Paulo, né? E não dá pra mim, é tão difícil achar palha pra poder embalar o sabão, né? Agora, embalagem descartável tá cheio por aí, tá, né? Cheio, a gente usa, né? Que vergonha, tem menos palha de milho do que garrafa de plástico, hein? Onde chegamos, né, Darcisa? Onde chegamos, né? Onde chegamos, onde então, iremos? Chico, aí eu pensei de fazer R$15, assim, a garrafinha. Tá bom o preço. Tá bom? Tá bom, é. Então, porque aí lá no Revelando São Paulo vai poder vender o sabão de cinza, né? Você sabe que não vai? Diz que não vai, mas eu vou levar com meus amigos, as nossas pessoas que frequentam a gente, né? Que já conhecem. Né? Que já me conhecem, que já estão falando, já estão perguntando se eu vou levar para um sabão de cinza. Eu falei, vou sim, vou levar bastante. Os amigos. Os amigos, vou levar bastante. Ô, dona Cida, vou primeiro dar boa tarde pra Maria, né? Boa tarde, Maria. Tá, tudo bom? Tá tão parecida com a Dulce hoje. É mesmo? Tá linda, é. É. E eu também, né, Chico? Não peguei muito. Nossa senhora, tá caindo, tá caindo tudo. Não, mas depois eu vou dar um abraço aí. É. Isso aí não vale. Então, você já foi fazer a filmagem hoje? Já fui fazer minhas filmagens, mas então, eu vim voando aqui. Agora, fala quando que vai ser o Revelando, dona Cida. Então, o Revelando vai ser do dia 12, né? 5 dias, até segunda, até domingo, né? 12 de... 12, eu começar acho que numa... 12 de novembro? É, agora, mês que vem. 12 de novembro de 2019. É. Tá, lá no Parque da Água Branca, lá na Barra Funda. Em São Paulo. É, pro pessoal vai ser bom, porque tem metrô pertinho, legal, né? Legal, quem quiser... Vai ser muito... Deixa eu te mostrar aí, né? A vida tá muito barulhenta, todo lugar que... Olha lá. Todo lugar que a gente vai tem barulho, gente. Parece que eles gostam de fazer barulho. É, gostam do novo, né? É novo, nossa, né? Os ouvidos dele tá novinho ainda, né? Pode estragar bastante. Pode estragar, mas o nosso já tá cansado. O nosso não quer saber, não. É. Bom, então é do dia 12 de dezembro ao dia 17, provavelmente, né? No Parque da Água Branca, em São Paulo. É. Lá na Barra Funda, viu, Chico? Quem quiser conhecer a dona Cida, os produtos da dona Cida. Nosso, a nossa ida do nosso canal aí, né, Chico? Já vai todo mundo, já tá já vai perguntando, bem gente, né? Já vai falando já. E tem gente de muito longe que não pode vir até aqui, né? Aí eles vão lá. Bom, assiste o vídeo. Ah, podia pedir pra alguém ir gravar, né? As pessoas que forem lá. Pede pra gravar. A Dulce vai ou não vai? Vai. Vai? Vai. Pede pra Dulce gravar no celular. Pra quê? Ah, pra mostrar pras pessoas. Depois a gente, ela manda pra mim, aí eu coloco no canal. Ah, tá. Pede mais pra mostrar as pessoas que foram. Tá bom. Quem que é o nome, tá bom. Quem foi comprar. Tá bom. Faz aquelas perguntas bobas que eu faço. Tá. Tá bom. Aí eu vou aprender a fazer isso. Eu vou fazer que nem Alexandrinha. Vou voar sozinha. Ah, que legal, não acredita. Ah, faz a Dulce abrir um canal, já pensou? É, canal já pensou? Da dona Cida? É, não, maravilha. Não vou mexer com isso não, Deus o livre. Não, mas não precisa a senhora mexer, pede pra alguém mexer pra senhora. Não, entendeu? Nem de jeito nenhum, Chico. Não quer saber disso aí? Não. Já tá muito sucesso demais, né? Não. Aí, ó, pra você ver quanto sabão é. Quer ver, Chico? Vou mostrar pra você, ó. Quem, mostra aí. Quem me conhece vai pensar que é um doce, ó. Quer ver, ó? Um doce de chocolate. Olha aqui. Ah, isso aí não é de botar no sorvete, aquele negócio? Não é? Não escrever. Ó, Chico, ó, pra lavar a mão. Deixa ó, eu ver. É sabão de cinza, eu conheço o cheiro. Então, é sabão de cinza. Imagina, você vai com umas faldas aqui, Chico, mas de jeito nenhum. Gostoso, de muito jeito gostoso. Nenhum. É muita ervas que eu ponho, sabe? Aqui tem muito, Melão São Caetano. Erva São João? Erva São João. Erva São João é tão... Não, agora não é época mais, já passou. Mate-mango? É, mate-manga tá é época agora.
Ô, Dona Cida, mas fala o que mais que a senhora vai levar lá, porque... Então, eu vou levar o João deitado, tá? Vai fazer lá, na verdade. Vou fazer lá, pra todo mundo ver eu fazendo. Uh-huh. E vou levar o dedinho de múmia. O dedinho de múmia que é a banana ressecada. Quer dizer, seca. Seca no fumeiro. No fumeiro. E é a banana esturricada, né, que a gente fala, esturrica ela assim no forno, ou na frigideira, né? Que é banana chips? É, banana chips. Parecido com banana chips, mas não pode nem falar isso, né, Chico? Porque... Claro que pode. Pra nós... Antigamente a gente chamava até de fundo de tigela. Por quê? Porque cortava ela redondinha. Ah, tá. Você entendeu? A gente chamava ela de fundo de tigela. Ou fundo de xícara. Fundo sabe? De xícara. Aí, ó. O que mais, Dona Cida? Vai levar alguma coisa diferente? Tipo aquela sopa de pinhão, mostarda? É, pinhão em conserva eu vou levar. Pinhão em conserva? Bom, se der tempo, né, Chico? Ah. Porque tá muito em cima. Convidaram a senhora na última hora? É, foi na última hora, Chico. A gente mora na roça, Chico, a gente não tava nem sabendo revelando. É, nossa, vamos ver. Sei lá, vamos ver o que dá, vamos ver o que vai dar. Vamos lá ver primeiro, depois vem contar as novidades. Depois a senhora conta as novidades. É. Dona Cida, nós estamos devendo uma receita pro povo, né? Tá. Porque eles estão reclamando. Cadê a Dona Cida? Cadê a Dona Cida? Fica mesmo. O que nós vamos fazer na próxima receita? Ai, Chico, deixa eu ver. O que nós vamos fazer, né? Uau. Parece que era um bolo de fubá que a senhora ia fazer, não é, era? É, um bolo de fubá, né? É isso? Feito na panela, né? Vamos fazer com esse? Brasa com brasa em cima? É. Belezinha, esse é ótimo, esse a gente é ótimo. Faz isso daí, porque antigamente nós não tinha forno, não tinha nada, fazia aí. Então, né? Mas aí a senhora, a gente vai ter que esperar um pouco, porque eu tô arrumando minha casa lá. Eu vi. Eu peguei uma casa que tá cheia de coisa pra fazer, então a gente ainda não se assentou. Ó, você vê, Chico, olha. Ó, passei ele aqui, Chico, olha a minha Deixa mão, fica hidratada, olha. Nossa, parece uma mão de moça, gente. Você viu, Chico? Ficou renovado. Então, o bicho te mordeu, Chico, você pinga um pouquinho assim, passa na coisa. Não precisa se preocupar de lavar não, Chico. Você lembra que eu tinha uma buta de uma... Mancha. É, aqui no rosto. E era alta, né? Só foi tirando? Tirei não, só com sabão, fui passando sabão. Não, tirou com sabão, é. Saiu, sumiu, nem sinal ficou, é. Eu o médico falou que era um câncer de pele, que eu tinha que operar, porque tava enraizando aí, ó. Nossa, então eu tenho que fazer assim no meu também. O que você tem? Deixa eu ver. Eu tenho um câncer de pele que está enraizado também. A senhora quer ver? Eu quero ver. Vai lá ver, vê lá aqui, ó. Mostra lá, Dona Cida. Veja o meu aqui, ó. Tá vendo? Onde que eu tô? Cadê eu, gente? Ah, tá aqui. Não tem nada, tem, Chico? Aqui, pega na bolinha. Então, Chico, aqui, ó. Não, pega nessa bolinha aqui, Dona Cida. Deixa eu ver. Ô Chico, você põe pra você ver. Olha, você sentiu vai... a bolinha? Senti nada, Chico. Aqui, Dona Cida. Aqui, ó. Essa aqui, nesse lugar aqui, ó. Nesse lugar. Aperta. Mas não dói, vai ficar Chico? Com dó. Não aí, dói? Aí. Aí, não dói. Não dói nada, não. Então, mas... aqui, deixa eu botar um pouquinho pra você já. Eu já pus? Tá bom? Eu já peguei na sua mão, já pus. Não, já tem que botar aí bastante. Vem não ponha mais, vai. Vem aqui. Ó, vou botar. Não, bastante não. Uma gota. Aí, uma chega. Gota. Uma gota. Daqui, eu passo, pode deixar. Vai, pode. Eu que sei onde tá. Então passa. Já passei. Ah, não, passa bastante, Ave deixa Maria. Ele aí. É mesmo que eu dou em prazo, tá bom, Chico? Você sabe que eu acho que só tá certo, sabe por quê? Minha mãe, ela tá usando água com pH 9. Que isso? Aí, pH 9 é similar a isso aí, ao sabão. É, é o contrário do ácido. Então, ela sumiu mancha de velhice também. Olha aqui. O da minha mãe também sumiu. Eu era caranjosa, lembra? Olha só. Aí, ó. Você viu essas manchas aqui, Chico? Ó, acho, não tem mais. Eu acho que eu vim aqui pra isso, viu, Dona Cida? O quê? Pra lembrar do sabão de cinza é bom tá pra vendo? Esses cães de o pele. Chico, ó, pra você ver. Parece um creme, ó. Mas não é um creme, é uma geleia. Parece uma não, geleia. Não, é o sabão líquido da Dona Cida. É, sabão líquido. Sabão de cinza mesmo, Chico. Você vê que beleza. Ó, pra passar no rosto, olha. No corpo inteiro, Chico. Agora eu tô matando essa daqui, Chico, ó, tá vendo? Que tem uma mancha. Ah, sei. No, aí, ó. No peito ali. Próxima vez, agora você vai ver que eu não mas vou ter mais. Mas sabe o que a minha mãe falou? Ela falou assim que passa, né? Mas se deixa de passar, a mancha volta. Será, Chico? Volta, a dela voltou. Ó, Chico, tem que ficar tem passando canal direto. Seu aí, Chico falou que não voltou nunca mais. Como assim? Uai, tem uma mulher que... Ah, que não voltou as manchas? Não. Mas ela tá usando, não tá direto? Se ela tá usando ela o sabão... Ela mora tão longe, nem sei pra que lado que ela mora, Chico. Ela mora tão longe. Acho que é no norte. Nordeste. Nordeste. É, aí ela falou que tava toda carinjosa. Ela encomendou ou ela veio buscar? Não, mandei pelo correio. Só tá continua mandando pelo correio? Continua. Pode botar seu telefone aqui embaixo? Então, Chico, meu celular que tá ruim, tá? Pode botar. Então bota o da Dulce, não? Não, o seu eu consigo falar. Liga no meu, Chico, liga eu passo pra ela. É, o zap, né? É. Eu coloco aqui embaixo o seu zap, pode deixar.
Bate vou deixar o zap que eu aí. Seu número. Porque é isso que eu vou levar. Vou levar tudo assim lá para São Paulo, ó. Já que não pode, né? Já que não pode, você leva, né? Leva. Então, já que. Já que não pode, leva. É. Já que não pode, eu levo, né? Assim que é bom, né? É. Vou levar, Chico, porque ó, tem tanta gente do canal. Pedindo. E vai lá no Revelando. Só pra isso, né? Vai ficar 2 dias viajando pra chegar em São Paulo comprar o sabão. Então, a senhora vende debaixo dos panos lá, não tem problema. Não, eu falei pra mulher assim, então eu deixo tudo dentro do meu carro. Isso, vai buscar no carro. Vou buscar lá no carro. Claro. Né? Mas, Chico, agora, por que não pode vender sabão? Eles explicaram? Explicaram, Chico. Porque eles lá, eles estão com problema assim... Vigilância sanitária? É, porque tá fechadinho, você tá vendo? Ah, de ser produto... Nem, mas eu vou ter na minha cozinha lá pra lavar as coisas, entendeu? Eu vou lavar minhas vasilhas... Pessoa vê, né? Né? Não, eu vou lavar minhas vasilhas, Chico. Eu vou comprar sabão lá pra quê? Pra quê? Eu tenho sabão. Claro. Né? Tá certo. Aí eu tenho meu sabão, vou levar meu sabão, que não faz mal, é bom até pra natureza, porque não tem química nenhuma. Né? Legal. Tem só da cáustica. Assim, a senhora falou do carro que tá quebrado. Eu lembrei que isso aqui morava no carro, não morava? Tem. Essa planta aqui, ó. Tá lá ainda, Chico. Explica pra nós. Essa aqui, Chico, é uma árvore caminha do mato, tá? Uh-huh. Então, minha avó tinha isso daqui até pra fazer chá, né? Mas eu não sei pra que que era. Pra ela, era pra dar energias, era pra limpar o corpo, né? Ela se tomava limpar. Banho, uh-huh. Tá? Com ela, sabe? Então é assim, eu não sei. Assim, a senhora, para continuar fiel à tradição, eu continuo a senhora a tradição. Coloca no carro e no trailer. É, até na minha casa tem, na minha porta ela tem, todo mundo fica curioso. Tá certo. O que é aquela planta? Tem aqui no meu trailer, tem lá no meu carro. E isso aí acha no mato? É, no mato. Mas tá extinção também, viu, Chico? É uma que dá, é um cipózinho que dá lá no alto, assim, nossa, a flor. Nossa, vai embora, vai embora. É meio vermelhinho, cor de... É, vai embora, sobe, na mata a flor é vermelha, é isso? É. Ou a é flor fruto? Dela, não, acho que ela não dá flor não, Chico. Mas isso aí não é a flor? Não, isso aqui não, isso aqui é o mato, mesmo. Isso aqui é o mato mesmo. É de cipó, olha. Legal. Tá vendo? Ô, dona Cida, eu tô só com o café da manhã, eu tô vendo a Maria comer, a Maria não me ofereceu um pedaço. Ô, Chico, tem uma aqui pronta. Não, eu tô enchendo o saco. Eu quero que a senhora faça um suco pra mim. Suco de quê? Sem açúcar. O que que a senhora tem? Suco do quê, assim? Mais fácil. O que eu tomei? Eu tomei de abacaxi. Pode dar um desse pra mim. Pra você seria bom mesmo, é o de cambuci. Mas tem? Tem. Ah, eu quero então. Olha onde está você, peraí. Mas você vai achar no meio do seu... Oxi, aqui a senhora acha tudo, só não acha o dinheiro. Mas, se procurar bem, eu acho que acha, viu, dona Cida? É. Ah, é mesmo, Cheque. Para nós não falta nada, Chico. O que nós não, falta, é que não acha dinheiro porque o dinheiro já tá tudo no banco, né, dona Cida? É. Por isso que não acha, né, Maria? Hoje vai no chão, né, Chico? Ai, ai, ai. Suquinho de cambuci da dona Cida. É, mas se não achar, pode ser de outro, viu? Ah, já achou? Não, Chico, eu tô guardando as minhas coisas aqui ainda. Tá? E você, Maria, como que tá? Bom. Tá bom? Tá. Trabalhando muito? É. Você vai pro Revelando também, muito, não vai? Muito, é. Vai pro Revelando? Ela vai mesmo, dona Cida? Vai, ela é da manhã do café. E quem que fica tomando conta lá das coisas? A linha vai ser minha filha, Chico. A Priscila. A Priscila, filha da dona... É. Ah, ela isso... vai ficar tomando conta das minhas galinhas, dos meus pintos, das minhas franguinhas. Ô, dona Cida, você sabe que veio, eu vim pra cá com uma pergunta na cabeça? Sim. Quando a dona Cida for pro céu, porque ela só vai direto pro céu, né? Será, meu Deus? Capaz não, que não eu não tenho nada, dúvida. Chico. É, quando a senhora estiver lá no céu, quem que vai fazer as coisas aqui na terra? Então, Chico, mas a gente não tá precisando de da manhã, né? Não pode, né? Não pode. Então a gente cancela a pergunta, dona Cida. Cancela a pergunta, faz de conta que eu não falei nada. Não, Chico, porque é assim, Chico, tudo a gente vive nesse mundo aqui através de Deus, né? Não é? Entendeu? Porque eu também nunca pensei que eu ia continuar com essas coisas que a minha avó fazia, que a minha mãe fazia. E de repente... Né? Aí, ai Chico, eu pensava assim, ah meu Deus, eu nunca vou fazer pastel não com escrevo, que negócio molado, né? E é hoje tá fazendo, né? E continuo fazendo, e muito, Chico. É onde que eu ganho meu sustento. Então deixa o amanhã para as pessoas que sobreviverem a senhora resolver. É. É isso aí, então, gostei da sua resposta, viu? É? Sinceramente, eu não esperava essa resposta. Porque eu nunca pensei, Chico, nunca pensei. É, tem que pensar criança, no hoje, né? Né? Tem que pensar no a mãe hoje. Pede, eu, ah, não vou fazer não, ai, credo.
Ah, não, é gostoso comer, mas fazer, meus filhos fazem desse jeito também, Chico. Não, e depois é o seguinte, a gente tá deixando as receitas aqui, né? É, muitas então. Coisas, quem quiser vai no vídeo e vê, né, como que é, pai. É isso aí, dona Cida. Sabedoria é outra coisa. Ah, meu Deus. Gostei de sua resposta. Eu não pensei. Eu pensei que a senhora ia falar assim, ah, os jovens de hoje não querem saber de nada. Você não comeu nada lá na festa? Não, mas não quero comer, eu não quero. Um João deitado. Não, a senhora não tá vendo que eu tô ótimo, eu tô leve. Ah, você não tá comendo nada de carboidrato. Quando a gente deixa de comer, a gente fica ótimo. A senhora já experimentou? Chico, a senhora lembra do jejum antigamente? Chico, a gente tem que comer, Chico. Tem que comer. Olha o tamanho, Chico. Olha o tamanho. Isso aqui é do ano passado ainda. Tá congeladinho. Não tá muito velho? É do ano passado? Não, não, mas tá congelado, Chico. Tá velho não, E não, Chico. Acabou a luz aqui no seu trailer nem um dia? Não, Chico, não. Olha lá, hein? Não, papai, meu Deus. Vai matar eu, dona Cida. Não, tá louco? Vai cair na minha barriga vazia que eu não comi nada, vai fazer bum aquele bicharado. Não, não faz nada. Mata eu não, dona Cida. Já lavou aqui, Maria? Já, né? Já. A Adriana veio conversar com a senhora hoje, não veio? Já veio. Ela é a menina, a fulaninha dela. Leva isso daqui, passa, Chico. Passa que você vai ver. O sabão? Não, eu tenho sabão lá em casa. Não, mas esse aqui tá melhor, viu? Por quê? Tá mais forte? Eu acho que tá mais forte. Porque foi pra ralear ele, tem que botar pode, muito. Sabe por quê? Eu senti que ardeu minha orelha agora, na hora que eu coloquei. Então matou. Matou? Matou. Matou. Vamos fazer o enterro amanhã, Maria. O enterro do câncer do Chico Abeia. Mas não vai fazer, Chico. Se ardeu... Ardeu, olha, ardeu. A próxima vez não vai arder mais. É? Ele morreu. Decretado. Viu? Morreu, tem certeza. Só arde a primeira. Chico, eu tinha uma aqui enorme. Você não lembra? Eu não lembro. A gente não tira foto. Eu não reparo muito em detalhes. É, então. Viu, Chico? Sai daí que o barulho do liquidificador agora, né? Chico, vê se tá muito azedo, aí eu boto mais um pouco d'água. Porque, olha, eu também não vou coar, Chico. Porque tá puro, né? Tá puro, olha não, o cheiro. Não, não coa não. O cheiro tá maravilhoso, Chico, olha. Vê se você aguenta, olha. Eu aguento. Hã? Por que que eu não aguento? Ô, Cida, ô Maria, filma eu. Segura aí. Segura pra ele, segura mãe. Aí, só apontar pra minha cara. Olha pra cara tá dele, tá aparecendo mãe. Eu, Maria? Tá aparecendo? Tá. Olha lá, suco de cambuci. Ó, suco de cambuci. Mas tava congelado isso? Tá. Tá bom? Não tá gelado? Não, porque eu botei com água da roça, nossa, né? Tá uma delícia. Então, uma delícia, Chico. Tá bom, Chico? Ah, deu, sabão deu de cinza e o suco de cambuci vai curar eu. Chico, aqui, ó. Ô, Chico, você já que tá curado, né? Chico, mata tudo. Chico, eu tô passando... Eu vou fazer uma cirurgia de catarata, mas eu tô passando sabão de cinza. No olho, Chico, no olho. A senhora tá passando sabão de cinza no olho? E arde pra caramba, não é? Não, só ardeu a primeira vez que matou, né? Olha lá. Morreu. Sabedoria da dona Cinza. Da dona Cinza, dona Cida. Chamei a senhora de dona Cinza. Eu quero que a senhora fale de novo. Tem vários nomes. Sabão de cinza, sabão de carvão, sabão de quadra. O que mais? Então, sabão preto, tá? Tem sabão preto, né? Fala sabão preto. Aí tem, ó, pra você ver, sabão de cinza, sabão de quadra, sabão de... Tá bom, viu? Quer mais um pouquinho aí? Bate mais um pouco. Não quero não, dona Cida, não quero não. Tá bom. Não, eu não quero mais. Chico. Valeu, Maria, você tá ótima de câmera. Eu vi que você não balançou, viu? Você não quer pra... Perfeito, Maria, obrigado. Nada. Contratar você, Maria. É, contrata a Maria, ó. Eu vou tomar também, Chico. Toma pra provar que não tinha nada diferente ainda. Imagina. A senhora pôs açúcar ou não? Não. De jeito nenhum, eu também tomo sem açúcar. Pro câncer, a melhor coisa é... E Maria, é não comer açúcar, dona Cida. Ah? Eliminar o açúcar. Açúcar mesmo. Então, diz que o câncer gosta do açúcar gosta e da carne, açúcar, né? É, da carne, é isso mesmo. Aí, eu uma vez vi aqui no trailer uma moça, muito bonita, parecia uma princesa, parecia uma rainha. Só não sabe nada que é bom pro câncer. Eu não sei, minha filha. Aí, ela que falou pra mim. Que ela tinha que comer carne para alimentar o câncer. É. Eu não sei se é verdade, Chico. Antigamente, minha avó contava história
que quando que as pessoas tinham aquelas feridas abertas assim, tinha que botar carne. Eu já ouvi falar isso aí também. Você também já ouviu falar isso? Já. Então, eles pegavam... Eu não sei pra que era, não. Também não sei, porque diz que ele come a carne. Vai ver que era pra não ficar aberto, porque daí a mosca pousava na carne e não botava ovo na pessoa, botava ovo na carne. Será que Nossa, não era meu isso? Meu Deus. Não, eu lembro disso aí, já me falaram. E aí, gente, minha avó contava também que quando a pessoa tinha aquele tumor assim, ela botava, acho que a minhoca lá dentro pra comer, né? É isso aí, eu nunca ouvi. Nunca ouviu falar? Não, isso não. Peraí, é minhoca? Acho que era minhoca. Ela falou que botava um negócio lá dentro pra poder comer, sabe? Eu já ouvi falar de botar açúcar em ferida aberta também. É, não açúcar, né? A nós não, Chico. Na roça, toda a vida foi assim. A gente tinha, chamava pereba, né? Pereba. É. Aí botava o sabão de cinza, é, Chico. É isso que é bom. A gente ia na roça, no passo, em vez de fazer alguma vaca, já espetava lá no, com ferpa lá, né? Chegava em casa, a primeira coisa que fazia é colocar o sabão. Mas lavava antes? Às vezes nem lavava, Chico. Já botava o sabão botava direto? Botava o sabão direto, igual eu fiz aqui agora. Sei. Lembra que eu fiz aqui agora pra você? Entendi. Então, aí ela... Não, mas o meu não tava sujo. Não. Eu entendi, mas passava direto sem lavar. Passava sem lavar. Porque aquilo ali é uma higienização, Chico. É, o sabão, ele mata mesmo, ele mata. Na hora que você for tomar banho, Chico, você pode, se for chegar lá, você vai passar a mão assim, vai ficar lisinho. Ardeu então, Chico? Ardeu. Nunca tinha ardido. Olha, tá vendo? Nunca que é a benção ardido. De Deus, né? Pois é. Chico, o sabão de cinza era pra tudo. Eu lembro, Chico, que uma vez tinha uma mulher que tava com teto no pé, sabe? Ah. Aí a gente toda vez foi em casa assim, cheio de picumã. Não sei se você sabe o que é picumã. Eu sei, aqueles pretinhos que fica pendurado. Então, né? Aí a pessoa foi lá, rapou um tanto assim, ó, e levou... Pra mulher colocar, que isso é bom também. Cortar a perna da mulher. Naquela época não tinha nem como cortar, né? É. Não tinha. Aí chegou lá, pediu pra alguém fazer xixi, pegou aquele picumã, misturou tudo ali. E botou na ferida. Pronto. A mulher tá... Você acredita que a mulher tá viva até hoje? Acredito. Esse dia apareceu aqui. Mas ela tá com a perna ou sem a perna? Não! Mesma coisa que mesma não tivesse coisa nada. De novo. É. Não, Chico, mesma coisa que nada, nem sinal ficou. Legal. A perna dela, Chico, já tava toda amortecida por causa da ferida, sabe? Sei. Né? Então, não sei, né, Chico? Aí, igual eu falei, o povo tem que fazer exame pra comprovar isso aí, né? É, mas os que acreditam, os que têm fé, não precisa fazer exame, né? Assim, quantos depoimentos de pessoas que já se deram bem com sabão de cinza? É. A própria filha da Adriana... Várias pessoas que falaram pra mim que... Não, tem uma, Chico, que lá, acho que é de... Que cura rapidinho, né? Rapidinho, Chico. De um dia pro outro, amanhã, é que a sua não tá aberta. Não. Se a sua tivesse aberta, aí eu amanhã fechava. Não tinha mais nada. Mas veio uma senhora aqui também, ela tava com... não sei. Ah, dona Cida, eu tenho um negócio do Gonçalo que ele deu pra você. Eu vou lá buscar no carro. Quê? O Gonçalo é um médico naturalista. Ah. Ele falou pra senhora, é umas gotinhas. Ela tá explicando como que toma. Ah, ele... diabetes? Não sei pra que é. Ele fala, eu vou lá buscar, só espera um pouquinho. Ah, espero, não claro. Não vai fugir? Não, de fica jeito. Aí. Maria, vamos. Não deixa ela fugir, Maria. Tá bom. Ela ia pegar a câmera, já volto. Tá já bom, volto. Então vai lá então. Tá bom. Nossa senhora. Onde que a senhora ia? Aqui, ó. Médico naturalista. Médico naturalista. É pra diabetes também. É? É. Tá escrito aqui, Chico? É. O médico que mandou pra mim? Na verdade, ele não é médico, ele é terapeuta. Ah! É o São Gonçalo. Eu fui lá por causa desse negócio do câncer de pele, ele me deu umas coisas. Ele falou, esse aqui você vai levar pra dona Cida. Que ele assiste seus vídeos, ele gosta muito. Ele acredita no sabão de cinza, ele sabe que é maravilhoso. Chico, pode tomar isso aí. Olha pra você ver, nem lavei minha mão, pra você ver, minha mão tá macia, ó. Tá vendo lá pra você ver, ó. Já tá falei, vendo? Né? Se fosse no escuro, eu ia pensar que a senhora tinha 16 anos. Ah! Não, 17, vai. Ô Chico, fala pra ele, muito obrigado. Ó, ele até escreveu aqui meu nome. Escreveu, dona Cida. É pra senhora mesmo, pra não confundir então, com o meu. Então, o dia que você for lá, você vai ver ele mais vezes ou não? Eu mando um zap pra ele. Não, eu vou passar o zap dele, o seu zap pra ele. Daí ele explica direitinho como é que toma. Tá bom, mas tem que pagar, Chico? Não. Ele deu, né? Coisa de mato vai mal pra gente, não. Tudo que vem da terra, não, isso aí é, né? Tudo de planta. Então, tudo que planta. Vem da terra, né, Chico? Vem do ar, assim, da natureza. Eu acho que tudo é remédio pra nós, né? A gente que tem. Deixa que saber. Deixa eu ver de novo. Se, você como é quer que ver tá? O que é meu câncer de pele? É. Não, olha lá, vamos ver. Olha lá. Vê se já tá... Ô, não é possível que já sarou. É aqui? Não, se der aqui, ó.
Ah, essa bolinha aqui, tá vendo? É essa bolinha aí. Mas aqui você tem que passar, Chico. É, mas... Ah, já matou. Matou? Já tá duro. Pum, tá morto. Chico, ele já tá duro, já morreu. Já tá duro? Vou me enterrar, pô, então. Não, Chico, quando ele fica duro assim, ele vai cair. É? É. Você tem certeza que é câncer de pênis? Chico, ah, já morreu. Bom, já morreu. Pronto. Ah, você passa a mão nele pra você que tá duro. Eu vou enterrar lá no, debaixo de um pé de manga lá. Não. Ele tá duro, é. Você viu? Tá duro. Mas já tava duro assim? Não, ele já tava duro, Cida. Ele já tava duro. Mas você pode ver, Chico. Você amanhã passa eu vou ver como ele tá. Amanhã você vai ver, ele já vai, vai dar uma casquinha. É. Mas não tira não, deixa ele cair, deixa por cair completo. Sozinho, né? Pode deixar. Aí como não, eu vou continuar passando o sabão lá. O sabão de cinza. Mas então leva aquele dali, Chico. Ah, eu levo, prático. levo. Eu falei pra Adriane que eu ia dar pra você. A senhora não deu pra ela? Não. Tá, tudo bem. Eu dou pra você agora, vamos lá. Nossa, Chico, tô com uma lata lá cheinha pra levar pro Revelando. Tomara que venda tudo. Ah, mas vai. Você viu, Chico? Antigamente a gente tinha isso aqui, ó. Pois é, fazer farinha, é, né? É, era tamanho de uma casa, roda ali d'água. Olha pra você ver. Ainda bem que eles botaram isso daí, né? Pra lembrar, né? Pra lembrar, né? Eu acho que eles deviam botar uma de verdade mesmo. O povo vinha então, aqui, né? Então, se eles deixassem, eu ia fazer minhas coisas tudo ali. Ia fazer meu fubá, ia fazer meu pó de café. Acho que a gente não tem que esperar os outros deixar, a gente tem que fazer, né? É. Vamos fazer nós mesmo. Olha, eu tô com tanto café lá em casa que eu catei, que tá pra fazer pó, eu dou pra minha mãe que faz. Ela faz, né? Faz. Tá? Vamos lá? Vamos lá pegar o sabão e eu vou dar tchau aí que eu vou embora. Tá. Sabão de cinza da dona Cida, sabão de carvão, sabão de coalho, é isso que é bom, é isso que é bom. Aí, Maria, põe esse negócio meu tudo lá na... Tá esquentando aqui, Maria. Ô, mulher, você pode deixar eu pegar o sabão, mulher, pros... o sabão pra esse meu amigo? Ela que toma conta? Ela que toma conta. Mas ela tem uma cara de boazinha, gente, Chico, boa ela. Ó, você vai amar, Chico, mas ficou muito legal, prático. Vou passar. Isso aqui foi ideia da Adriana. Você lembra que a Adriana falou, bota no pote? Foi ideia dela? Foi ideia dela. E olha pra você ver, então, ó. Então só tem que pagar um royalty pra ela, 1% de cada venda. É, se eu vender bastante, dá outro. Dá esse que já tá aberto pra mim aí. Não. Dá o que tá aberto. Aí, Chico, olha. Tá vendo? Ó, esse tanto não passa de novo lá. Outra vez? Não, pra passar toda hora. É? É. Você vai tomar banho. Agora não ardeu. Não ardeu. Então morreu. Morreu mesmo. Morreu. Agora você vai ver. Agora ele vai ser... Aí vai cair. Legal. Tá, aqui, eu levo esse daqui porque tá bem escrito, ó. Você não pensar que esse aqui é melado. Você acha que eu confundi, Dona? Isso aí não existe na minha casa, isso aí. Detergente dessa cor. Eu vou saber. Mas você pode pensar que é um melado. Não, não vou de rapadura. Pensar. Eu não tô nem comendo açúcar. Ou um doce de leite, não olha. Não tô nem comendo açúcar. Olha aqui, ó. Legal. Ó, parece um doce de leite, olha. Ô, Dona Cida, deixa eu ir embora que eu tô fora de casa desde as 5 horas da manhã. Nossa, coitado. Mas por que que saiu tão cedo assim? Porque alguém tem que trabalhar nessa casa, né? Então dá tchau lá. Então dá tchau. Tchau, Chico. Ó, Deus vai curar você, ó. Ah, tá tchau. Bom, ó? Ó, Deus vai curar. E nós vamos pro Revelando, tá bom? Tchau, gente. Tá bom? Tchau. Pedindo a Dona Cida, ó, ela, olha ela. Vai lá em São Paulo que eu vou estar lá, no Parque da Água Branca. Legal. Tchau. Tchau. Tchau, Chico. Obrigada por tudo. Deus nossa, você. Obrigado. Mas, nós. Não, Chico. Oi. Nossa, Chico, tá muito pequenininho. O câncer, né? Não. Mas ele já morreu, tanto faz se é grande ou pequeno. Ele não morreu? Mas doía? Não, não. Só ardeu na hora que eu coloquei o negócio da senhora. Chico, tá, olha só. Ele... Morreu, matou. Legal. Tem certeza. Toma, leva isso aí. Tchau. Tchau, Chico. Obrigada.